Porque hoje é sábado, eu vou contar para vocês a história da música The Sounds of Silence, que é o som do silêncio. Essa música é um folk rock feito em 1964 por Paul Simon. Simon e é daquela dupla Simon e Garfunkel, que fez muito sucesso nos Estados Unidos. E essa música ele fez bem na sequência do assassinato do presidente chamado John Frederick Kennedy. Se vocês prestarem atenção nessa letra, se vocês conhecerem essa música, vocês vão ver que existe um certo paralelo entre o que ele quer dizer com também a relação do Brasil de hoje. E essa música, ele trata do pânico do cantor, do Paul Simon, em relação ao pensamento vazio e alienado das grandes massas. Esse pensamento vazio que ele chama é o silêncio. E a letra fala de um pesadelo e que na luz da lua eu vi 10 mil pessoas, talvez mais. Pessoas conversando sem falar e pessoas ouvindo sem escutar. Pessoas escrevendo canções que vozes jamais compartilharam e ninguém ousava perturbar o som do silêncio. Resumindo, a música diz que as pessoas são vazias e que seguem profetas que não existem e deuses falsos. Então vamos relembrar juntos a música The Sound of Silence.